Jones, Dinossauros dos Games BR. Hoje vamos jogar FNAF World. Paçoca por 3 semanas. Tá. Isso, parece um bicho. Ele já matou o bicho, a gente tá forte. A gente que é forte ou os bichos que é fraco? Assim. Ah, então, a gente tem que entrar no Fred, o principal do jogo. Nada, tá. Eu vou lá pegar o bagulho. Vai que tem alguma coisa boa no baú. Nunca se sabe. Vou pegar esse baú cinza. Ganhei. Eu ganhei uma. Acho que não era tanto. Esse jogo tá aqui. Então vamos ver o que acontece, que a gente fica com essa... Eu acho que vai travar. Tá bom. Tá, eu tenho que pegar peixe, por acaso. Então acho que apertar aqui, pega um peixe. Não entendi como funciona. Tem que pegar meus 10 pontos. De novo, mas como eu tiver com mais. E essa... E essa lobby, o que ela faz, essa lobby? Tá. Eu não tenho dinheiro, eu também não tenho. Que isso? Talvez se tu perde de um... Ela aumentou, que isso? Tá, tá entendendo. Ah, um baú. Que isso, mas... Eu já não sou mágico. Que bicho é que eu não sou. Então a gente... tá o Fred B ali. Eu conheço esse monstro. Então vamos ver que não aparece nenhum monstro. Tem que ter aqui. Olha, rápido ele, ó. Bom, o Fred B vai dar ataque de pizza. A Tico vai usar essa foto. Agora, pode Doida, tem uns bichos escondidos.
tá o chefão. Matamos o chefão. O chefão desse nível. Mais um baú. Eu ganhei alguma coisa. Que eu não sei o que é. Ó, mais um baú. Essa bicha que apareceu, então a gente tem que derrotar essa bicha, ela vai virar no espírito, né? Você viu que a doutora mudou? Você vai derrotar essa bicha. Que isso? Eu tô com um bosta e com balão, dois minutos. Que isso? Ela tá forte! Já tá quase morrendo. Eu tenho que dar um ataque de cura da gente. Pra curar os bichos. Eu vou me matar. Oh,